pedido de impeachment, ele foi muito coerente no sentido de que ele só apontou, enfim, crimes de responsabilidade. Então, de fato, o Weintraub já quebrou o princípio de impessoalidade na hora que ele... Vários alunos, milhares, não receberam uma resposta em relação aos erros do Enem, mas um apoiador do governo foi ajudado. Ele quebrou o princípio da eficiência na hora que ele perdeu R$1 bilhão, perdeu literalmente, porque ele não conseguiu enviar o projeto no prazo. Ele já, enfim, quebrou uma série de princípios. Todos os dias ele comete quebras de decoro, ele ofende parlamentares, presidente de outro país, cidadãos, mães de cidadãos. Então a gente listou vários crimes. E a Constituição fala que nesse caso é o STF que tem que julgar. Agora, eu não consigo dizer quão rápido o STF vai ser nessa decisão. Juridicamente faz sentido, não tem como o Congresso analisar nesse caso, porque é crime. Crime quem julga é o STF, quando a gente está falando de ministros. Agora, eu tenho uma esperança que o presidente seja mais rápido do que o STF. Que ele fale assim, olha, posso ter uma visão ideológica X, agora não dá para não ter alfabetização. A gente passou um ano em que o máximo que aconteceu foi uma conferência para debater metodologia de alfabetização. Posso ter uma ideologia Y, mas eu não posso perder R$1 bilhão para a educação. Então, acho que no final do dia também foi um pedido para o presidente da República, que ele deixe de ser tão negligente com a pasta de educação, que deveria ser a mais importante, e coloque outra pessoa. E, de novo, não é uma questão ideológica. A gente está falando de crimes, a gente está falando de políticas públicas que não foram feitas, e mesmo a carteirinha digital é um bom exemplo, porque o Weintraub começou a dizer ontem que eu sou a responsável por não ter aprovado a carteirinha digital. 5 meses atrás, se envia uma medida provisória para a Câmara instituindo a carteirinha digital gratuita. Na época, junto com a minha equipe, com o deputado Felipe Rigoni, que é um grande parceiro, eu apresento 8 emendas à medida provisória. O que é emenda? É você fazer uma sugestão para melhorar o texto. Ou seja, estava trabalhando. Se passaram 5 meses... O ministro nunca foi lá para apresentar o projeto para os deputados, a base do governo nunca se mobilizou para colocar aquilo na pauta, parecia que não era prioridade. E aí chega ontem, eu descobri isso ontem pelo menos, a gente descobre que R$3 milhões, o dinheiro público, foram gastos para fazer campanha para as pessoas. Com várias mentiras, inclusive, dizendo que era impossível conseguir a carteirinha gratuitamente, etc. E aí, por que não foi aprovado? Porque ele é incompetente, ele é incapaz, ele começou a dizer, porque ele gosta de me atacar, que a carteirinha digital não foi aprovada porque a Tabata não quis. Uma deputada entre 513. E eu acho que esse é um bom exemplo, sabe? Poxa, se eu fosse oposição por oposição, eu teria feito 8 emendas ao projeto dele? Eu teria gasto o meu tempo, do meu time, de mobilizar, de, sabe, colocar um negócio ali. Eu tentei trabalhar, porque o Weintraub eu acho que é péssimo mesmo. É o pior ministro que a gente tem. Agora, o projeto poderia ser bom, se a gente melhorasse os pontos que estavam ruins. Agora, se ele é incapaz de trabalhar, de mobilizar a base, de fazer acontecer, e fica o tempo todo no Twitter gastando dinheiro público a fazer campanha para si mesmo, de fato ele não vai aprovar. Então, acho que esse exemplo bem emblemático de uma pauta que era importante para o governo, que a gente queria melhorar para aprovar, mas que ele não trabalhou, não conseguiu.